Bem, nós temos aqui um ambiente Star, que também participam duas empresas, a Atualitá e a loja Atual, da cidade de Novo Hamburgo. E as representantes aqui, a Lilian e a Tetê, vão falar um pouquinho de como elas criaram esse ambiente Star, fazendo a composição com o produto das duas lojas. É, essa proposta foi o Star. Nós temos aqui a estante da Inovare, já complementada com os produtos da Atualitá. E aqui nós colocamos, então, a Atual participou com o tapete, que é um tapete indiano, que é um tapete estampado, para apresentar uma proposta estampada, não temos só lisos, né? Então, a proposta da loja. E nós participamos com a manta, almofada em seda. Aqui nós temos uma outra, que é um tecido vintage, que também a ideia foi da loja, com botões, é uma proposta de uma ideia de almofada diferente. E os outros acessórios, mesas e sofás, a Lilia fala melhor do que eu, porque é um produto dela, com certeza ela fala bem melhor. Lilian, quais os produtos aqui nesse ambiente Star que são da loja Atualitá? A Atualitá trouxe para o Star, aqui junto com a TT, o sofá da Roncone, que nós representamos, a mesa de centro, a mesa lateral, que também são da Roncone. Essa cadeira, que parece ser de palha, mas não é, é couro trançado, que é da Desigan, que faz um ótimo complemento com a almofada da TT, da Atual. Nós também colocamos os nossos objetos de decoração nas prateleiras para complementar essa sala de estar e fazer uma proposta diferente. É muito bom saber assim, que essas empresas, lojas que eu também trabalho, que eu conheço já as proprietárias, nós somos muito amigas e é muito bom elas estarem aqui na loja Inovare em conjunto com outras lojas também fazendo essa mostra que tem o nome Vitrine de Inverno. Lilian, fala um pouco para nós dessa poltrona, esse tapete aqui nesse cantinho. Ah, essa poltrona é uma poltrona de design que a Roncone produz, ela se chama K. Muito bem complementada com o tapete da TT, que vai depois nos falar sobre ele, e a almofada dourada. Assim como os complementos atrás... O tapete, TT, tem alguma coisa de especial? É um tapete indiano, que é uma composição de fios, de seda, de nylon, e tem alguma coisa de algodão. Nós chamamos de tapete dog, porque é um tapete que é peludo, ele tem diversos tamanhos, mas ele é um tapete que ele não deixa o ambiente seco, ele levanta, ele dá vida para o ambiente, aconchega. E a almofada veio para compor uma ideia dos neutros, dos marrons e beges, e é uma proposta em seda dourada. Bem, aqui nós temos um cantinho muito agradável, uma mesa de jantar, que é da loja Atualitá. Isso. Os móveis são da Ital, assim como o banco, que foi mostrado antes pela TT no quarto. Os pratos e talheres e os copos de champanhe são da nossa colega de mostra, a Empório. E as almofadas que a TT vai mostrar são da loja dela, são as almofadas de seda que ficam perfeitas nessas poltronas de rattan. Nessa proposta da Lilian de colocação de mesa, ela sugeriu colocar duas poltronas como apoio das cadeiras mais simples da Ital. Eu, como sugestão, coloquei duas almofadinhas de rim, uma em cada poltrona, para fazer um apoio e dar um conforto maior à situação de sentar. O Gerson é proprietário da loja Sonhar, aqui em Novo Hamburgo, também na rua, na Pedro Adams, a loja. Uhum. E ele trabalha, então, com diversos tipos de colchões na loja. O que mais, Gerson, tem na tua loja? É, nós somos uma loja especializada em colchões, né? Box Spring, nosso foco. E roupas de cama e complementos para dormitório. Trabalhamos também na linha de móveis antigos, quadros e objetos de decoração. E aqui na parceria com a Inovare e com os demais parceiros, nós montamos aqui um ambiente que é o dormitório, né? Na qual nós colocamos...
um colchão, né, de molas, é, todo ele com molas ensacadas e pillow em viscoelástico, que hoje é um grande quesito para quem quer dormir bem e ter um colchão de qualidade boa, né. Na roupa de cama nós temos um edredom em organza, né, num estilo rústico, todo ele bordado em pedrarias, com dois portas travesseiros e demais produtos da atual que a TT pode explicar para nós. É, para complementar esse ambiente, eu coloquei as almofadas em seda, no tom desta que é uma seda toda tramada, que tem as penas de faisão, que dão um toque todo especial. Coloquei a manta carvalho, que ela é toda tramada em seda. E nós temos almofadas também colocadas dentro do closet. Aqui nós participamos com o tapete também, que é um ultra chique, que é uma cor Fendi. A toalita entrou com a tela, que nós fizemos uma composição, acho que ótima, de cor, acho que traz luminosidade. A tela complementando a cor da parede também. Com os objetos, ela participou. E aqui nós temos no cabideiro da Sonhari, esse cabideiro também, o roupão que a Empório Santa Terezinha comercializa. Este armário da Inovare, ele foi revestido com palhas da Atual também, que é parceira e fornece para a Inovare. Aqui dentro nós temos os veludos, que são estampas de bicho, nós temos a onça, a zebra, o tigre, que está muito em alta, não só em veludos, mas também em palhas, que nós temos também. Também temos na loja outras propostas. E aqui nós temos também um complemento de toalhas, que é da Empório Santa Terezinha. Gerson, além do colchão que nós mostramos há pouco, vocês têm os cabideiros na loja, móveis também. É, a gente trabalha bastante focado em produtos diferenciados, né? Então a gente sempre busca no mercado produtos novos com design diferente, como é o caso desse cabideiro aqui. Que cabideiro normalmente se acha aquela coisa trivial, né? Então a gente achou junto a Tumar um cabideiro todo ele em ferro cromado com ponteiras que podem ser claras, em tons marfim, mel ou até tabaco e preto, né? E uma peça de design, que mesmo ela sem uma peça de roupa pendurada fica bonito, né? E trabalhamos depois também bastante focado em cima de móveis estilo antigo, tanto réplicas como peças originais, né? Aqui nesse ambiente, entre o dormitório e a cozinha, nós temos uma cristaleira, né, que é uma réplica de uma peça antiga, toda ela feita em madeira caroba, tratada, né, e onde o toque deu as prateleiras em vidro de 10 milímetros, né, que deu um ar ao mesmo tempo antigo com uma proposta moderna. Tem em frente à cama que nós temos também uma tipo de uma recameira, uma banqueta. É um banco que é de rattan. E esse é um móvel da Atualità, a proposta dele foi fazer uma complementação da cama, mas ele pode ser colocado num outro ambiente, como um divisor, como um apoio de sala de estar. Temos também a parceria da Faxon, que cedeu essa TV para nós, e mais alguns objetos da Atualità, que são cestarias.